É da entrada, né? Tem até um minuto. Vou dar uma pausada aqui, vou ficar por aqui mesmo. Casa das motos, ó. Petrobras. Vou botar aqui no chadante. E agora já chegamos. A hora. Opa. 9:03. É 9 horas chegamos. Na entrada da. Pra pousada. Preciso de pousada. Só não siga adiante porque isso vai com a estrada de chão. Pra outra cidade. Não ia seguir. Aperta aqui de repente. Opa, uma buracada aqui. Tô pousado. Deu o nome aqui, pousada. Depois eu sigo nesse carro municipal. Depois eu sigo adiante. Perguntar ali. Eu vou ter que voltar e perguntar.
Então eu vou desligar aqui, daqui a pouco na pousada ou adiante a gente segue, tá bom? Vou ter que chegar aqui na Lagoa do Padre. Agora é 10h40 que eu arrumo minhas coisas. Eu nem lembro a hora que eu cheguei aqui, mas no vídeo vai ter lá a hora pra vocês arrumando. Até a hora lá mais ou menos. É na Lagoa do Padre, tá bom? Uma pousada bem simples mesmo. Essa é a mais simples. Quer dizer, a outra é mais simples, de 15. Essa aqui é mais simples ainda. Mas essa eu vou mostrar aqui. Só tem a nossa cidade, se não me engano, não tem mais outra. E a estrada de chão, vou ficar agarrado lá o dia todo, naquele negócio da areia lá. Lá é Rally do Sertão mesmo, lá, que a galera fala. É Carnaúba. Aí, ó. Duas camas, simples e mesmo. Tá, também vai ser um ventilador. Vai servir pra essa região aqui, tá, repelente. Ou aquele spray de veneno de mosquito. Não tem muito não, mas. Tá bom, hein? Gostei aqui, ó. Você ficar gostoso aqui, ó. As plantinhas, né? Falando você uma coisa, olha que lindo. Pele flor ali. Falando você uma coisa aqui do banheiro aqui. O banheiro é pra todo mundo usar, mas só tô hospedado aqui, menos mal. Mas eu preciso de álcool, entendeu? Aí, ó. Não é aquelas coisas não, não é da cerâmica não. Mas olha que balgada, o chuveiro em simples que não tem. Mas a água tá quente ali, entendeu? Só se esfriar lá fora, pai. Muito simples mesmo o banheirinho. Aqui, tudo certinho. Mas é isso aí, eu não esquento a cabeça não, entendeu? Tô limpo, tá limpo aqui. A gente dorme em barraca, né? Eu dormi na minha barraca. Mas como eu preciso de Wi-Fi pra poder postar o vídeo, tem que mandar o vídeo hoje, né? Pra vocês, tá? Isso aqui é sexta-feira, 25/6/2021. Tá? Querendo dormir cedo, não tem jeito não. Se eu tivesse ficado agarrado na areia lá, eu tinha chegado aí e 20. Porama, né? Biporama, sei lá, um lugar aí. É que eu pegar mais tarde show aí, né? Um techozinho. Depois a gente fala aí. Tá bom? Mas foi massa hoje a aventura. Gostei daqui, ó. Esse cadeira aqui pra sentar, ó. Tem as cadeiras de balança. Tinha até com visto as cadeiras mais, ó. Que delícia. Só balançando. Fica sossegado aqui, hein? Depois a gente conversa mais aí. Eu vou fazer os backups ali. Esse antes de 2 horas do. Hoje eu nem almocei e nem jantei. Nem comi água, pão. Pão não comi. Mais biscoito e água. Tava tão preocupado de sair do negócio lá que eu nem. Tô de regime. Falei que ia almoçar hoje. Mas eu tenho que almoçar, tenho que comer um feijãozinho. Tem que comer um feijão. Tá bom? Depois a gente se vê aí. Ok? Amanhã eu aviso aí a hora que eu vou chegar. Ah, esqueça não de se inscrever aí no canal, tá? Seu like é muito importante pra mim. Um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau.